Olá, pessoal! Hoje eu vim dar dica a vocês sobre como tratar a gripe causada pela influenza. Então, muitas pessoas hoje estão tendo tosse seca e estão tomando o xarope errado. 3 dicas para vocês sobre como tratar a tosse seca. Temos o Sequi, o Itos Plus e temos a Dropropizina. Então, se você optar por tomar o Sequi ou o Itos Plus, você vai tomar 10 ml 3 vezes ao dia. Se você optar por Dropropizina, você vai tomar 10 ml 4 vezes ao dia. E esta é a dica da Farma Joyce Prado.